Salve, salve, galera. Boa tarde. Como vocês estão vendo aqui, ó, preparando para mais uma pescaria no Rio Ivaí. O sentido hoje é Japurá, na balsa que liga Japurá a São Carlos do Ivaí. Tem três companheiros que já foram um pouco mais cedo e eu, por compromisso próprio, não pude mais cedo, mas tá aqui, a traia tá pronta, colocar o motor no carro, engatar a embarcação, ver se... Gente, quero dizer para vocês que eu tô sem máscara, porque eu tô aqui na minha residência e, inclusive, estou sozinho em casa, beleza? Pessoal, acompanha aí, vai ser top, tem tudo para dar uma ótima pescaria, o dia tá muito bom, certo? Quem não é inscrito, se inscreva, dê uma força, dá uma curtidinha lá e acompanha aí. Valeu, um abraço, até mais. Aí, pessoal, ó, como eu falei para vocês lá em casa agora há pouco, saindo de São Lourenço agora, já passa de 4 horas, agora trecho, acredito que uns 70 km mais ou menos, acredito que uma hora é alguma coisa, né, para ir devagarzinho, beleza? Logo a gente tá no rio, vai lá, acompanha aí. E aí, galera, eu acabei de chegar no rio agora, coloquei a embarcação na água, vou tirar ela, guardar o carro ali, subir enquanto os parceiros estão aí pra cima aí, entrei em contato com um deles e eles estão no aguardo aí, beleza? Já a gente tá de volta aí, um abraço. Aí, gente, ó, os companheiros que eu encontrei aqui me ajudaram a descer a embarcação, ele até tá brincando que tá sem a máscara porque ele chegou agora do rio, de fato eles chegaram agora mesmo, estão saindo e eu tô chegando, a coisa é assim. Segundo eles, a pescaria não rendeu. Agora vamos torcer para que a minha seja abençoada. Valeu, até mais. Valeu, parceiro. Então, galera, ó, como eu falei para vocês, acabei de descer a embarcação, os parceiros me ajudaram. Olha lá, eles estão lá indo, ó, estão de saída. Segundo eles, a pescaria não rendeu. Mas vamos para cima, vamos para dentro tentar pegar algum peixe. Valeu, já a gente volta. Acompanha a subida aí. Galera, eu falei pra vocês que tava chegando aqui, os companheiros estavam na espera. Olha que equipe firme lá, ó. Ó. É, Rio Bahia, São Lourenço, tá? Tem um tardijão ali que nós estamos trazendo ele pra São Lourenço lá. Olha lá, olha lá.
Segredo, Zé Galo e o meu parceiro João. Primeiro dia de pesca junto. Mas vai dar tudo de bom. Dá um salve aí, Galo. Aí, galera, ó, saiu o primeiro mandi, ó. Primeiro mandizinho saiu agora, ó. Caindo à noite é o horário que eles mais atacam. É um mandizinho pequeno? Sim, é pequeno. Mas o importante é o lazer, o divertimento. E outra, não vem mentir pra mim, não, que um mandizinho desse não dá um frito muito bom, não é verdade? Bora, bora pra cima deles lá. Tirar isso aqui e vamos pra cima dos outros. Bora lá. Pessoal, acabei de pegar um mandi aqui. Vou mostrar pra vocês. Tá escuro já, eu tô... Na verdade, sem luz, estou pescando sozinho aqui, mas vou mostrar para vocês. Olha o tamanho do mandi, gente, e entrou na minhoquinha. Vamos torcer para que ele não escape, certo? Ó, tá se batendo aí. Vou trazer aqui. Tá escuro, tá difícil, tá, mas vamos lá, vamos à luta. Segura aí, vamos colocar ele aqui para dentro. Pessoal, dá uma olhada o tamanho do mandi. Olha, isso aqui é mandi para passar de 1 quilo, certo? Vou colocar ele mais longe aqui para que vocês possam ter um pouco de ideia do tamanho dele, beleza? Vou tirar ele aqui e vou virar a câmera para vocês verem o tamanho dele. Lindo, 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 lindo. Entrou na minhoquinha, ó. Pessoal, como eu falei para vocês, ó, estou sozinho, então a luz é pouca. Mas veja bem, pelo tamanho do meu braço, dá para vocês acompanhar o tamanho desse mandi. Olha, gente, que coisa linda. Olha aí, acompanha aí para vocês verem. É lindo, lindo, lindo. Ó, tamanho do meu braço com o tamanho do mandi. É mandi para mais de quilo. Beleza? É isso aí. Eu queria... a gente tá em 4, na verdade, pescando. Mas até então, até agora, eu tô sozinho. Mas vamos... Vou pegar um companheiro, colocar aqui no barco para que, de repente... Se a gente pegar mais algum peixinho, poderia estar mostrando para vocês e alguém ajudando na questão da iluminação, beleza? Olha aí, gente, vamos para cima deles, ó. Muito bom. Falei para vocês que a noite ia prometer. E vai prometer, e muito. Ó. Aí, galera, ó, como eu falei para vocês lá embaixo, aquela hora, de encontrar os parceiros, a gente está aqui agora, vamos... Passando uma carninha na chapa. Tamo junto aqui, o meu amigo João. Legal. Segredo. Tamo por aí. Depois a gente vai pro rio de novo. Quem sabe a gente tirar um peixe bom. Até agora só mandi. Fala, João. E a minha linha que rodou. Linha 080 arrebentada hoje aqui, ó. Corredeira do risato. Do poção pra baixo, tá, gente? Aí, gente, ó. Olha que maravilha. Tem coisa melhor do que isso? Não tem. Sem contar pra vocês, ouve aí, ó. Tem barco na água rodando lá. A gente encostou aqui as duas embarcações. Olha lá onde tá o nosso amigo João, lá embaixo, lá, ó. Pensa no homem que gosta do mandi. Aqui tá o Zé, o Jean. Vocês vejam bem como que é as coisas, ó. O cara descarço na beira do barranco, falei assim, não, veste meu calçado aqui. Agora chegamos aqui, o cara tá tirando sarro. Ah, eu de croque no barro, né? Prestado. Então, o que que vocês acham? Fala aí, galera, alguma coisa? É pouco vagabundo. Serviu, vagabundo, velho? De croque, é doido, é. Isso aí, gente, ó. Ó, cara de croque, ó. Olha, ó. Esse é nosso. Agora vocês curtem a situação do meu amigo Jean. Tinha um barranco liso aí, viu, gente? Não conseguiu subir, mas o camarada, olha o braço e a perna dele. Queria voltar pro pescar antes da gente voltar muito, lá. Muito bom. Aí, gente, ó, que top. Louco de bom. E olha, ó, o João, bem suave, ó, tranquilo. Tá com fome aí, João? Só tô aguardando a parada, tá? Ei, coisa boa, hein? Parceiro depois novo de pescaria. Depois de uma briguinha sem sair nada, mas vamos pra luta depois. Com a fome agora. Vamos pra luta depois, companheiro. Vai nós. Nossa, vamos passar bem. Galera, ó. Acabamos de jantar. Na verdade, aquela janta improvisada.
Meu amigo Zé Galo lá, parceiro, companheiro de pesca, preparou pra gente aqui. Pensa numa carne chique, pessoal. Agora, forrado o estômago. Na verdade é o seguinte, já vou ditar como tá acontecendo aqui. Ele tá fazendo a luz aqui pra mim, pra eu poder estar falando com vocês. Pessoal, agora a gente vai poder tentar pegar alguma coisa. Vamos rodar um barbado agora à noite, depois a gente vai apoiar. Quem sabe a gente pode estar pegando algum peixinho pra estar mostrando pra vocês aí, beleza? Zé, muito obrigado. Parceria aqui é fechada. A gente tá junto. Acompanha aí, que vai ser muito bom. Até amanhã cedo. Com certeza a gente volta a se falar. Valeu? Bora lá. Aí, galera, ó. Veja bem, ó. Meu parceiro, primeiro dia de pesca, o João. Ó aqui. Ô, João, o que é isso aqui, João? Fazer salada de linha, hein? João Cotovia. Só que, ó, tá liberado. Diz que é quero-quero, mas não é mais não. É João Cotovia. Olha lá o nosso parceiro lá. Mostra lá. Olha a cara dele. Olha lá a lanterna, a lanterna, a lanterna. A cachara tem um fio que travou. Olha a lanterna, a lanterna. Apaga a lanterna pra não registrar você aí. Apaga a lanterna pra não registrar tua cara, hein? Perdi a cachara aí, rapaz. Vou saber quem que é você, o Cotovia. Aí, gente, ó, aqui é parceria mesmo, ó. É limpando a... Gente, ó. Meu amigo João tá me dando uma força aqui, ó. Pega um aí. Eu acho que é um mandizinho enganchado aqui. Vou até pegar pela linha aqui, ó. Pra não correr o risco de dar problema aqui dentro do barco. À noite é complicado. Aí, gente, ó. Mais um mandizinho aqui, ó. Esse lontra é foda, hein? Ei, João, tamo junto, parceiro. Aqui, ó. Gente, muito cuidado na hora de pegar esse aqui, ó. Se não tiver a manha, coloca a mão de qualquer jeito, não, ó. Pegue por aqui. Aí você pode apresentar o peixe. Beleza? Tá aqui, ó. Registrado, agora ele vai voltar pra lá. Olha lá, a lua tá lá no céu, lá, bonitona, hein? Linda, linda. E o lontra disse que vai pegar uns barbadão hoje, hein? Vamos lá, couro, gente, ó. Liberar esse manizinho aqui pra ele, nós já estamos com a barriga aqui. Soltar ele na água. Pessoal, bom dia. Amanheceu o dia, estamos aqui, ó. Encontrei o parceiro, então, que passou a noite aqui, ó. A gente passou pra cima lá, fomos rodar. Acabou não dando nada, apoiamos, também não conseguimos pegar muita coisa. Agora eu tô descendo que eu tenho compromisso e eles vão ficar pra fazer mais um, bater mais uma varinha. Gente, um abraço, fica com Deus, tá? Tudo de bom. João, foi um prazer estar junto aí, essa pescaria. Valeu! Isso aí, gente, agora eu vou descer sentido a balsa, engatar a embarcação e pegar sentido São Lourenço. Descansar um pouco. Valeu? Até mais, acompanha a descida. Aí galera, ó, aqui tá o outro guerreiro, passou a noite lá, dá uma olhada lá, ó. E aí, Jean? Passou a noite aqui, tá? O João passou lá no rio lá, a gente mais pra cima, e ele passou a noite aqui, ó, pescando aqui, tá com a praia dele aqui no barranco aqui, ó. Também não pegou nada também, igual a gente, passamos a noite aí, ficou só naqueles peixinhos de ontem. Jean, vou caminhar, viu, meu irmão? É uns compromissos, vocês vão ficar aí, boa pescaria pra vocês. Fica com Deus e valeu pela parceria aí. Fechando mais uma pescaria, agora pegar sentido São Lourenço, descansar um pouco. É, não que a noite foi tão cansada,
É, a companhia manda muito. Bons parceiros, a gente deu bastante risada, se divertiu. Peixe é consequência, lógico. Mas foi, não foi tão produtiva, mas foi ótima, é, pela parceria que a gente estava até então lá no Rio. Acompanha a gente aí. Em breve, com certeza, vou fazer boas pescarias aí, trazer quantidade boa de peixe para vocês. É, é aquela história. O peixe, às vezes, a gente vem no Rio, pega, às vezes não pega. E é por aí. E a gente tem que caminhar. Quem gosta, curte aí, se inscreva no canal. Vamos fazer esse canal crescer aí pra gente trazer tanta pescaria pra vocês.